Senhoras e senhores, o FIFA 23 tá acabando, mas ainda temos golaços. Tipo esse do Mount, que agora está no Manchester United. Curioso, né? O cara sai do Chelsea e vai pro Manchester. Parece que minha cabeça não aceita isso, não sei porquê. Não por gostar do Chelsea do Manchester, só acho estranho mesmo. E foi um golaço, rapaziada. Vão dando a sua opinião aí sobre os golaços que a gente vai assistir. Depois eu quero ver os comentários pra saber qual foi o mais bonito eleito por vocês. Então o Mount foi o primeiro. Agora faltinho o Messi. Nossa, foi lá, hein? Foi lá. E sabe o que é mais da hora? É que o Messi tá jogando muito. Oxi, bati no microfone aqui. Falei do Messi, bati no... Fiquei emocionado. O Messi está jogando o fino da bola no Inter Miami. Eu sei que muita gente fala, ah, mas MLS é fácil, não sei o que lá. Mas, cara, mesmo assim, o cara tá passando trator de um jeito. Inter Miami não venceu não sei quantos jogos. Inter Miami nunca tinha sido campeão. Inter Miami não sei o que lá. O Messi simplesmente mudou tudo e fez gol de falta já. Faz gol o tempo todo, dá assistência no último minuto. Simplesmente o Prime Lionel Messi. Jogando no Inter Miami. Olha que isso, hein? Que curvinha, hein? Esse aqui é mais bonito que o primeiro, fato. Temos agora outra falta. Não, Bellingham. É outro que tá jogando muito. Início espetacular no Real Madrid. E aqui uma bicicleta sincera, né? Ei, rapaziada, uma bicicletinha aqui, ó. No jeito, com a perna direita, tirando o goleirão. O goleirão tava meio adiantado e não esticou o bracinho. Olha lá, FIFA, mas tá bom. Foi um bonito gol. Dembélé, hein? No PSG, mas aqui tá no Barça ainda. Que curva. Que curva, manos. Dembélé meteu um teleguiado no ângulo. Olha como ele corta bonito. A marcação meio paradinha. Ah lá, o FIFA também. Porque no FIFA parece que a marcação, os volantes não existem, né? Eles meio que olham. Tipo, eles ficam assim. Beleza, pode chutar. Pode chutar que eu só vou olhar. É minha função olhar. Então tá todo mundo olhando, mas ele acertou um chutaço. Olha lá. Encobriu o goleiro. E, mano, esse goleiro deu um pulo... Realmente deu um pulo e esticou o braço, né? Não foi o pulinho sem esticar o braço. Mas o chute foi muito bom do Dembélé. Rabiot? Voltou pro quadrado, que isso? Vai então, Rabiot, agora faz. Nossa! Ainda... No. Duas vezes na trave antes de entrar. Simplesmente Rabiot. Quando que ele vai fazer isso na vida real? Nunca. Mas aqui foi um golaço, né? Teve até o sisteminha ali de decisão de gol, né? E o Rabiot virando mortal, feliz da vida. Messi de novo. Golaço. Golaço. Messinho por cima ali, meteu uma cavadinha espetacular. O lançamento foi bom. E ele pegou o goleiro, né? Só no tapinha por cima. Olha lá, dominou. Deu uma olhadinha de Messi. E a cavadinha foi linda. Toni Kroos. Essa é a famosa bomba seca. Ele meteu um power shot, beleza. Mas que foi um chutaço seco, foi, né? Mas para aí. Agora não entendi esse negócio aqui, gente. Olha aqui comigo. O Kroos vai chutar. Esse 32, que é o cara que supostamente está marcando o Kroos, poderia simplesmente tentar bloquear o chute. Mas ele vai pro lado onde... O Kroos não vai de jeito nenhum, se liga. Ele vai fazer o bloqueio pra cá. E o Kroos tava chutando claramente pra cá, se liga. Olha lá. Olha isso, mano. Tá! Ah! Temos agora De Bruyninho. Mas o gol é do Grealish? É o Grealish que vai bater daí? Mentira, dominou. Nossa, ela emendou um voleiaço. Os seus cabelos aos ventos. Grealish. Ele dominou, né? O goleiro tá meio perdido. Tá bonito o gol, hein? Não deu pro Sommer, não, pô. Neymarzinho no Barça, que isso? Golaço. Acho que do Messi, lá no começo do vídeo, foi mais bonito de falta. Mas Neymarzinho tem o seu momento aqui, hein? Barcelona seria um bom destino pro Neymar. Todo mundo queria que ele fosse Barcelona, mas infelizmente ele foi para a Arábia Saudita mesmo, né? E tá tudo bem. Ou não, sei lá. Courtois encostou, viu? Cara, essa defesa aqui foi incrível. Quer dizer, defesa não, porque a bola entrou. Mas esse pulo do Courtois foi muito legal. E se liguei, como ele vai longe e ele encosta na bola. Mesmo assim, não foi possível ali tirar ela do gol. Agora o dono do PSG. Rapaz, meteu um chute despretensioso. Um chutezinho que ninguém dava nada. Ele simplesmente fez o gol.
Ninguém dava nada. Ninguém dava nada. Ele foi lá e fez o gol. Absurdo, absurdo. Olha, ele olha pra... nem olha pro gol, né? Ele olhou pra bola e depois ele olhou pro chão e chutou. A bola variou e pegou o goleiro em... golaço, golaço. Ainda meteu uma comemoração. Confesso que eu não tinha visto comemoração no FIFA ainda, velho. Doideira. Estamos chegando no top 10. Vini Júnior, 3D do monstro. Mas aí o goleiro de novo, né? Comemoraçãozinha do Ney, pá. Neymarzinho. Mas da hora, da hora. Ele, mano, o corte foi bonito. A finalização foi bonita. É, não, esquece que eu falei. Não dava pro goleiro não, né? A bola subiu bem. Depou. O que foi isso? No último segundo. Ele conseguiu fazer o voleio simplesmente no último segundo. E quem deu o passe? Lionel Messi. Olha lá. Mano, ele deu ali no último segundo, ali do jeito que dava, ele conseguiu encobrir o goleiro. Tirou do goleiro, né? Se liga, foi todo desajeitado, mas foi bonito. E aí o goleiro não teve nem que pensar. Já tinha passado dele. Temos agora Bruno Fernandes. Parece até gol de futebol de areia, mano. Ele dominou de um jeito, encaixou ela no peito, olha lá. Mano, não parece futebolzinho de areia? Se liga. Que gol, rapaz. Fala dele agora, né? Pior que esse cara tá jogando muito. Nossa. De novo Tartaruga Ninja. Meio que reeditando a final da Copa do Mundo aqui. Ele meteu um power shot, a bola desviou. Mano, deixa eu ver aqui, a bola desviou. Vamos ver aqui de novo. Ele solta. Cara, parece que a bola deu uma desviada no jogador da Argentina. Fez a bola subir mais um pouquinho. E aí matou completamente o goleiro. E a bola viajou muito, né? A curva que ela fez foi muito da hora. Quem vem atrás? Isso aqui é muito FIFA. Não dá, né, mano? O cara... Mano, o jogador consegue... finalizar de um jeito que é inexplicável, né? A bola quica e ele já gira o corpo dele acertando um voleio, fazendo um golaço. Olha isso. Pode acontecer? Pode acontecer, mas mano, qual a chance disso acontecer, né? Messi. E mais da hora aqui, né? É o time do Messi contra o time do Cristiano Ronaldo. Cara, que isso? Parece que ele tava brincando. Messi jogando futebolzinho de domingo com os amigos. Chutar aqui de qualquer lugar e meter no ângulo. Aí virou piada. Aí virou piada, né? Aí virou FIFA Street. Que a marca... ninguém foi dar o combate. O cara fez uma embaixadinha, ativou o power shot. Mas falando do gol em si, baita gol, né? No ângulo, sem chance pro goleiro também. Olha o Anthony aí, rapaziada. Driblou. Nossa, já tinha visto um dele, do Anthony, em outro vídeo assim. Eu acho da hora. E acho da hora assistir, mas os gols mais naturais, faço assim porque é meio difícil, né? Os gols mais que parecem vida real, eu dou um valor a mais. Isso aqui, mano, pode acontecer? Como eu falei, pode, mas é, pô, muito difícil. Ó, tipo isso aí, mano. Isso aí é doideira total, né? É o FIFA Street total. E o Ney ali dançando. Modo volta, né? Eu falo FIFA Street, mas é modo volta. Ele puxou a bola, mandou lá por cima. É da hora? É da hora, mas... eu dou um valorzinho pros gols aí mais possíveis. E a bola passou por dentro dele, né, mano? Isso aqui é impressionante. Tipo assim, ele fez uma puxada aqui, cara. Olha como ele puxa a bola. Nossa, a bola entrou no joelho, na perna, no uniforme. E ela depois encaixou certinho pra ele fazer por cima do Donnarumma. Beleza aí. E temos o número 1. Vai vir um power shot, hein? Dominou. Que isso? Power shot nada. Simplesmente Cristiano Ronaldo fazendo o gol mais bonito do vídeo. Um voleio que foi bem da hora, né? A animação do domínio, da execução foi tudo bonito. Mas vou falar pra vocês, mano, o gol que eu achei mais legal foi o do Messi de falta no começo, por incrível que pareça. Comenta aí qual vocês gostaram mais. Mas esse golzinho aqui do Messi me pegou muito, cara. Olha que golaço, velho. Na moral, mandou lá no ângulo.
Isso é totalmente possível acontecer, ainda mais com o Messi. E rapaziada, não esqueçam, hein? O EA FC tá chegando, falta muito pouco, menos de um mês. E com ele eu vou fazer um sorteio lá no meu Instagram. Então segue lá, Lucas S. Cordeiro. Outra coisa que eu tenho que falar pra vocês é que quando sair o EA FC, a gente também vai ter golaços pra reagir aqui. Tamo junto e até mais.